Essa incrível luminária está fazendo sucesso mundo afora. Uma luminária com um ventilador embutido. Pode ser usada em locais comerciais ou até em sua casa, dando um toque de modernidade e sofisticação, impressionando todos que a verem. Sua luz é extremamente potente e suas ventoinhas são super silenciosas, ideais para uma ótima noite de sono. Possui 3 níveis de ajuste, podendo deixar apenas o ventilador, a luminária, ou ambos ligados. Além de ser fácil de instalar, você terá o controle na palma das suas mãos.